dê-dê-dê, a, o, tchê, dê-dê-dê, dá, dê-dê, dá, e, a, dê-dê-dê, a, o, tchê, dê-dê-dê, dá, dê-dê, dá, dê-dê-dê, dá, dê-dê, dá, dê-dê, dá, e, a, dê-dê-dê, a, o, tchê, dê-dê-dê, dá, dê-dê, dá, e, a, dê-dê-dê, a, o, tchê, dê-dê-dê, dá, dê-dê, dá, dê-dê-dê, dá, dê-dê, dá, dê-dê, dá. Vem comigo, vem cantar. A festa do folclore já vai começar. Na cidade baixa pega a estação. Entre no trem, o futuro vem. O passado vai, o passado vem. O futuro vai. Todas as estrelas vão brilhar. Todas as estrelas vão brilhar. O céu, a lua vem só pra espiar. O céu, a lua vem só pra espiar. Boi passar, o Jaraguá, os congos, os portões e os cambindas vão brilhar. Vão brilhar. Roda de coco vai formar, volta e meia se andar. Cavalo marinho vai se apresentar. Lá vem o boi e o Jaraguá. Na catarineta vai dançar, o tambor vai repicar, o povo daqui vai chachar. E todas as estrelas vão brilhar. No céu a lua vem só pra espiar. O boi passar, o Jaraguá, os congos, os portões e os cambindas vão brilhar. Vão brilhar. O tempo, yeah, yeah, andando com seu baú. Novidades, que novidades, batendo no seu pandeiro. Que novidades, andando com seu baú. Que novidades. O tempo, yeah, yeah, andando com seu baú. Que novidades, que novidades, batendo no seu pandeiro. Que novidades, andando com seu baú. Que novidades. Olá, bom dia. Aqui é Helene Souza que fala no programa Em Prosa e Verso. Hoje, 19 de outubro de 2019, às vésperas do Círio de Nossa Senhora de Nazaré, na cidade de Marabá. E hoje nós vamos falar com os cordelistas residentes na cidade de Marabá. Hoje nós temos a grande alegria de falar dessa produção muito conhecida, que é a literatura de cordel. E nós temos hoje a Luza Silva, Adão Almeida e o Valdir, que está aqui conosco. Sejam bem-vindos. E vamos fazer desse dia, na nossa web Rádio Líder, Líder Marabá, uma grande festa, ritmada, cadenciada. E vamos ver o que é que vocês têm aí para esse público que está esperando tanto por vocês hoje. Bom dia. Bom dia. Bom dia, eu sou a Luza Silva. Fica à vontade. Nordestina, né? Nasci em Cacimba de Areia, na Paraíba. Sou professora pós-graduada em letras. Sou escritora de cordel, blogueira. Sou editora do blog Os Cordéis de Luzanet. E sou sócia fundadora da AES, da LB e da Academia Brasileira de Literatura de Cordel.
Aí, quanto tempo a senhora está aqui em Marabá? Mais de 20 anos, atuando no cenário educacional. E há quanto tempo a senhora já trabalha, desses 20 anos, já todo o tempo na educação, então? Todo o tempo na educação. E a literatura chegou para mim na sala de aula. Muito bem. E o Adão? Bom dia, Lene. Bom dia a todos, né? Todos os ouvintes, né, da rádio Web Líder. Eu sou Adão Almeida, sou poeta, cordelista, sou contista, né? E sou membro também da Associação dos Escritores do Sul e Sudeste do Pará e sou membro de três academias de letras, né? Sendo elas a Alma Academia de Letras de Marabá, a LB Seccional do Brasil e também a Academia Paraense de Literatura de Cordel. Eu sou tocantinense, mas cheguei em Marabá com 8 anos de idade, né? E cheguei aqui nos anos 80 e comecei, né, nesse universo poético tem pouco tempo, só 5 anos, e estamos aí, né? Produzindo literatura. Muito bem. E Valdir? Quem é Valdir? Bom dia, sou Valdir Geraldo Silva. Sou professor contratado pela prefeitura, também pertenço à ESP, né? Também sou membro da Academia Paraense de Literatura de Cordel, moro em Brejo do Meio, né, onde sou professor atuante há mais de 15 anos. E a literatura, para mim, é uma questão muito interessante, né? Gosto de ler, gosto de escrever, já tenho alguns cordéis publicados. Muito bem. Então, por sermos todos nordestinos, né? Então já temos na veia a cadência, a sonoridade que é próprio, característico do cordel. Né? E quais foram as leituras que embasaram, que embasam a decisão de vocês de produzir a literatura de cordel? E a leitura chegou por meio da literatura de cordel. Inclusive, eu fiz até aqui um poema, que é meu destino poético, e até gostaria de recitar ele agora. Destino poético. Em minha simplicidade, sempre quis ser professora. O destino caprichoso que fazer minha escritora. Não sou menestrel, mas da letra faço cordel numa linha promissora. Talvez por eu ter nascido lá nas brenhas do sertão, terra berço dos cordéis, esquentei o pé no chão. Traçou-se assim meu destino, dando-me logo esse tino de ser malinha e refrão. E em se tratando de livros, não tinha o que escolher. Os cordéis chegaram cedo, adoçando meu viver. De livros era a opção, despertando uma paixão, fazendo-me aprender a ler. Meu pai amava os livretos, cantava e fazia leitura. Nem sei se tinha a intenção de preservar a cultura, mas quando para a feira ele ia, lembro bem, sempre trazia bons cordéis e rapadura. Aquele gesto tão simples serviu de ensinamento. Hoje eu posso garantir, quem tem um bom embasamento da educação familiar, um dia vai se gabar de tanto empoderamento. Usa assim. Olha só. Para mim, a literatura veio também bem antes de chegar à escola, né? Ouvia bastante em casa as pessoas lerem. Então, o que marcou bastante é o romance de José Pacheco, né, chamado A Chegada de Lampião ao Inferno. Até ainda lembro os versos, né, que dizia: um cabra de Lampião, por nome Pilão Deitado, que morreu numa trincheira certo tempo passado, agora está correndo em visão, fazendo mal assombrado. Ele foi quem trouxe a notícia, que viu Lampião chegar no inferno, nesse dia faltou pouco para virar. Morreu tanto com queimado que faz pena se contar. Morreu a mãe de Canquinho, pai de Fogo Godó, semelhante de parafuso, um cão chamado Cotó. Tromba suja e bigodeira, um cão chamado Boteira, cunhado de Satanás. Então, essa leitura que me deu incentivo, né? E a partir daí eu comecei a produzir, né, essa literatura, que é muito interessante. Né? E Adão? De fato, quando eu iniciei, né, comecei a escrever alguma coisa, eu comecei com poesia, né? Mas conversando com o saudoso Eduardo Castro, presidente da Academia de Letras,
ele percebeu, né, no meu sotaque, que as minhas poesias eram acordeladas, né? Então foi aí que surgiu a ideia, ele começou a me incentivar a escrever literatura de cordel. Eu conheci a literatura de cordel porque na infância, na roça, a gente lia, quando criança lia literatura de cordel. E, então ele percebeu isso na minha poesia e passou a me incentivar que eu escrevesse literatura de cordel. No momento eu estranhei um pouco, mas como o sotaque já ajudava, parece que ela estava impregnada, né, em mim também, essa literatura, então eu resolvi escrever literatura de cordel. Aí comecei com o cordel Serra Pelada, né? E Serra Pelada caiu no gosto, né, do povo, e devido ter gostado, o povo ter gostado, caiu no gosto do povo, e foi um incentivo para que eu não parasse, né? Então eu publiquei Serra Pelada em Cordel, Marabá Surgiu Assim, Resposta ao Estadão, né? E tem outros cordéis aí já escritos também, né? Mas o início foi isso. Em geral, essa contação de histórias dos pais para os filhos ainda é muito tradicional no Nordeste. E a literatura de cordel é isso. Um texto que é para ser lido, ser recitado, cantado, cadenciado, e que faz aquela roda em família, né, de juntar ali a criançada. Eu me lembro também que a minha mãe tentava falar alguns versos do Cancão de Fogo e do Corcel Encantado, e era muito, muito interessante tudo isso, porque como é que aprendia, né? E a ideia da literatura de cordel é que mesmo as pessoas que não são letradas, elas têm uma capacidade de fixação, de assimilação das histórias, né, e de elas serem reproduzidas. Então, eu pergunto para vocês, dentro dessa motivação de produzir a literatura de cordel, vocês também têm esse contato dia a dia, de roda de família para contação do cordel? Como é que é isso? Não, eu não posso dizer que na minha vivência é isso, né? Porque a literatura de cordel, até mesmo aqui na nossa região norte do Brasil, ela teve um pouco apagada, né? Eu li quando criança, hoje já tenho 48 anos de idade, então eu estive muito distante dessa realidade, né? Mas agora que tem um outro cenário, a literatura de cordel ganhou outro cenário, né? Ela está se despontando novamente, ou seja, está se acendendo novamente uma chama, né, dessa literatura de cordel. Hoje a gente já está tentando fazer isso, mas levando nas escolas, nas praças, né, nos sarais, enfim. Mas na vivência, em casa, assim, em família, a realidade ainda não é essa. Ok. Eu também confesso que em casa mesmo, né, a gente tem praticado pouco o cordel, a leitura. Então, como trabalha na escola, a gente sempre, às vezes, sempre está lendo também na escola. Faz um sarau, né, faz um concurso de poesia de cordel. Mas em casa mesmo a gente está deixando a desejar, né, aquela tradição de antigamente, né, da gente ler, fazer a roda. Também a questão da modernidade, né, televisão, celular. Então, isso interfere também os meios de comunicações, né, deixa um pouco apagar, né? Como citou Adão, agora a gente está tendo essa influência, está tendo um apoio, né, por parte da associação, por parte, né, de algum outro meio, mas familiar mesmo a gente ainda precisa melhorar mais. Né? É isso, e como os companheiros falaram, a mídia sufocou, né? Mudou as famílias, os gestos, agora dificilmente um pai vai ler um livro para um filho. A televisão tomou espaço nas casas e agora o celular. Não tem mais isso, era diferente. Eu lembro que meu pai tinha uma preocupação muito grande de fazer os filhos aprender a ler e a contar. Né? E hoje a maioria dos pais, eles deixam para a escola. Eles não estão preocupados com isso. Eles acham que coloca na escola e está resolvido. E aquela história que vinha passando de geração em gerações, até mesmo por meio da literatura de cordel, que ela sofreu esse apagão com essas mídias, ela acabou, né? Agora, como o Adam falou e o professor Valdir falou também, a gente está indo para as praças, para os sarais, para as escolas. Eu faço um trabalho de formiguinha na escola que eu trabalho, tenho orgulho de falar, quero até mandar um abraço para a galera do Paulo Freire, que é esse que estão ouvindo. Lá dentro a gente descobre os talentos.
a gente incentiva a leitura, temos os nossos alunos trovadores, e é interessante porque aqueles alunos que começam a ler cordel, eles querem fazer, de repente eles estão fazendo. Esse ano mesmo nós conseguimos assim, uma proeza com a professora Luciana, que é uma excelente professora, por sinal. Nós desenvolvemos um projeto, fizemos uma pequena oficina e os alunos produziram o mito da criação dos povos gaviões, que é um projeto do professor Cionei, que estava tratando dos índios. Os alunos foram até a aldeia e descobriram essa história lá. E nós fizemos esse livrinho, a coisa mais linda. Os alunos aprenderam a fazer, de repente eles estavam inventando palavra. Quando eu chegava na escola, eles estavam me perguntando palavra que rimava com essa, que rimava com aquela, perguntando se o verso estava grande, porque eles não sabem fazer a extensão, e eu falei tudo para eles da literatura de cordel. E a gente tem que levar ela assim. Quem sabe um dia os pais voltam a contar a história para os filhos, né, e ler nossos cordéis para eles. Essa é a nossa esperança. Né? Obrigada. Bom, a gente vai fazer um rápido intervalo. E você que está aí do outro lado, ouvindo a gente, ouvindo a Luz, a Valdir e Adão, aqui de Maravá, falando sobre a literatura de cordel produzida por eles. Se não tem ainda as nossas mídias sociais, baixe o aplicativo da Web Rádio Líder. Pode acessar pelo Instagram, pelo YouTube.
Push
Thank you.
chorar es bueno. Un pañuelo viejo y una ilusión que te emociona el corazón para del amor que te enoja y ya se olvidó, por eso siempre lloro. Y es bueno al corazón, es parte de mi estado de emoción, por eso siempre canto para no todas esas cosas que me hacen llorar. Pa, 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 pa. Para llorar mucho bienestar. Para llorar es bueno ser apasionado de un rol, tu equipo de fútbol o un color, por eso siempre lloro. Y es bueno al corazón, es parte de mi estado de emoción, por eso siempre canto, para no olvidar todas esas cosas que me hacen llorar. Pa, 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 pa. Lera, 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 lera